Oi, gente, tudo bem, meus amores? Tô de volta e no vídeo de hoje eu trouxe para vocês mais uma resenha. Hoje nós vamos falar de tratamento capilar, aquele kit que te dá três resultados. No meu cabelo eu senti que hidratou, que nutriu e que reconstruiu. Então, assim, chocada com o resultado desse kit. Hoje eu vou estar resenhando para vocês o kit Hidrates, tá? Que o Carlos Zendel fez em collab com a Rubelita, e eu espero muito que vocês gostem. Então, se você quiser conferir, é só continuar assistindo o vídeo. Bom, amores, já quero te convidar a você se inscrever no canal, caso você não seja inscrito. Venha fazer parte da nossa família, se inscreva clicando aqui embaixo no botãozinho vermelho que está escrito inscrever-se. E já clica no sininho do lado, porque daí o YouTube te notifica sempre que rolar vídeo novo aqui, tá bom? Então vamos lá para a resenha. Gente, eu tive a oportunidade de estar testando esse kit, que é um kit maravilhoso que me deixou assim, chocada, viu, gente? Resultado surreal, tá? Esse daqui, ó. É um kit belíssimo, olha só que embalagem mais luxuosa, eu amei a embalagem desse kit, muito linda. E além da embalagem, o produto é show de bola, tá? Gente, o Carlos Zendel tem canal aqui no YouTube, ele é um profissional de mão cheia, cabeleireiro há muitos anos. Eu vou deixar linkado o canal dele aqui embaixo também, para você ir lá conferir. Esse kit, ele tem shampoo, condicionador de 300 ml, a máscara de 300 também. E ainda temos o leave-in, que é um fluido de queratina de 200 ml. Então, vamos lá conhecer tudo sobre ele. O nome do kit é Hidrates, ó. É esse nome aqui, ó, Hidrates. Porém, ele promete restaurar e hidratar. Quando falamos de restauração, estamos falando de reconstrução. Certo? Então, ele reconstrói, ele hidrata e ele nutre. Por que que ele nutre? Porque ele tem o óleo de coco, minha gente. Por que que ele reconstrói? Porque ele tem a proteína do trigo e ele hidrata super porque tem pantenol. E também tem colágeno, que também é bem reconstrutor, tá? Bom, meninas, então vocês podem adquirir esse ou qualquer produto da Rubelita utilizando o nosso cupom André Monteiro 10. Eu vou deixar aqui na tela, vou deixar no box de informações também o cupom e o link do kit, tá? Então vamos lá, eu comecei lavando o cabelo com esse shampoo e ele limpou bem, mas ele não deixou seco, nem ressecado, nem gritando. Ele limpou e já deixou o cabelo tranquilo, sem ficar muito embaraçado para desembaraçar. Eu consegui desembaraçar sem aplicar nenhum outro produto. Aí eu já vim aplicando a nossa máscara, que ela promete maciez profunda e brilho radiante. Promete restaurar e proporcionar uma reconstrução capilar. Bom, meninas, aí a máscara, ela é branquinha, ela é bem consistente, não cai por nada. E eu apliquei no meu cabelo, enluvei bem. Bem consistente. Lembrando que o cabelo tá lavado só com shampoo, a máscara é super consistente. Eu senti que já na aplicação o cabelo vai ficando muito macio. Vou passar por cima, vai hidratar os cabelos novos, os baby hairs. Eu deixei ela agir 15 minutos no meu cabelo, aí depois eu já enxaguei e vim aplicando o nosso condicionador, que é esse aqui. Apliquei o condicionador, senti que o fio ficou bem nutrido, bem selado mesmo o fio, sabe? Então, depois de tudo isso, retirei bem o excesso da água do cabelo e já vim aplicando nosso finalizador, que tem um fluido de queratina, tá, gente? Tem lipídios do coco e colágeno, promete nutrição profunda, brilho, maciez, livre do frizz. Ó, esse aqui é o nosso finalizador, tá? Então, eu já vim utilizando ele é só um liquidozinho branquinho assim. E, gente, eu apliquei, né, no cabelo. Essa parte eu esqueci de gravar, mas eu só apliquei no cabelo assim e já vim secando e finalizando. E como eu falei, o resultado foi muita maciez, muito brilho, muita sedosidade, hidratou, nutriu e reconstruiu. Eu senti, sim, os três resultados no meu cabelo. Ó, aqui é o resultado.
Fica muito bonito, muito soltinho, muito brilhoso, muito selado e sedoso, ó. Deixa um fio bem brilhosinho, gostei muito. E, gente, se encaixa nas três etapas do cronograma capilar. Eu acho muito legal comprar produtos dessa forma, porque você usa e já sente todos os resultados aí. É um cronograma completo, digamos assim, porque ele se encaixa, tá? Tem todos os componentes de hidratar, de nutrir, de reconstruir. E, ó, esse aqui é o resultado do kit do Carlos Wendel em collab com a Rubelita. Olha que brilho! Gente, muito selado, muito sedoso. Ai, eu tô simplesmente apaixonada. E a maciez é incrível, pena que vocês não podem sentir. Eu vou mostrar atrás para vocês. Simplesmente muito bonito, muito selado, muito hidratado, macio, soltinho. Ó, esse aqui é o resultado. Gente, então é isso. O resultado é esse aí, tá super aprovado com certeza. Vou usar sempre. Eu gostei muito. Meu cabelo também amou bastante. Eu tô com muito frizz, muito cabelo novo nascendo, mas observa que você não consegue ver porque tá bem selado, bem baixo. Então o efeito antifrizz ele também funciona. Eu senti que esse kit, gente, tudo que ele prometeu, ele cumpriu assim ao pé da letra, tá? Então, super indico pra vocês. E eu fico por aqui, gente. Gostei muito, meu cabelo também, super amor. Testem, vocês vão gostar com certeza. Eu fico por aqui, minhas lindonas. Por favor, deixa aquele joinha no vídeo que ajuda bastante. Se inscreve aqui embaixo, me ajuda a chegar a 100 mil inscritos, tá bom? Um beijo grande, fiquem com Deus, tchau, tchau. E até o próximo vídeo.